É nesse embalo, menina, que você vai aprender. Vai embaixo, vai em cima, que você vai conhecer. É nesse embalo, menina, que você vai aprender. Vai embaixo, vai em cima, que você vai conhecer. A nova dança que chegou, rebola, remexe seu corpo. Quebra, quebra devagar, mexe a cintura sem parar. Põe a mão na cabecinha, remexendo a bundinha. E quebra, quebra até o chão. Rebola, rebola, vai, vai. Rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. Tá gostoso, meu bem. Rebola, rebola, vai, vai. Rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. É o melodo, vai e vem. E essa vai para o fã-clube Os Originais. Alô, Cuiabano. Alô, Douglas. É nesse embalo, menina, que você vai aprender. Vai embaixo, vai em cima, que você vai conhecer. É nesse embalo, menina, que você vai aprender. Vai embaixo, vai em cima, que você vai conhecer. A nova dança que chegou, rebola, remexe seu corpo. Quebra, quebra devagar, mexe a cintura sem parar. Põe a mão na cabecinha e mexendo a bundinha. E quebra, quebra até o chão. Rebola, rebola, vai, vai. Rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. Tá gostoso, meu bem. Rebola, rebola, vai, vai. Rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. É o melodo, vai e vem. Vai, vai, rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. Tá gostoso, meu bem. Rebola, rebola, vai, vai. Rebola, rebola, vem, vem. Rebola, rebola, vai, vai. É o meludo, vai, vem. Boa noite, Custódia. Boa noite, Pernambuco. Boa noite, Brasil. A partir de agora, mais um programa Show da Noite para você, meu amigo, minha amiga. Vamos juntinho com a nossa programação. Eu aqui, você aí, né? E a gente vai juntinho levando o programa Show da Noite à frente. Vamos juntinho aí, meu amigo, trazendo música para você curtir. Hoje é segunda-feira. Que beleza! Estamos aí juntinho com o Show da Noite, né? Hoje com muito lambadão também aqui no programa Show da Noite para começar, né? Vem aí a Lambada da Galinha. A Lambada da Galinha, cantada aí por Banda Os Maninhos de Cuiabá para todo o Brasil. Dançou a dança do tchan e a dança da bundinha na boquinha da garrafa. Falou a noite inteirinha, dançou de todo mundo, agora dança na minha. Quero ver você dançar a lambada da galinha. Deu embaixo, dançou a dança do teatro. Agora na nova onda, dança do bambolê. Vem comigo, vem dançar, eu vou ensinar você.
Dançou a dança do tchan e a dança da bundinha na boquinha da garrafa. Falou a noite inteirinha, dançou na de todo mundo. Agora dança na minha, quero ver você dançar a lambada da galinha. Deu embaixo, dançou a dança do tchaco. Agora na nova onda, dança do bambolê. Vem comigo, vem dançar, eu vou ensinar você. Você tá curtindo o programa Show da Noite, o Show da Alegria. Alô você, meu amigo, minha amiga, tá aí ligadinho, ligadaço. Daqui a pouquinho eu vou mandar alô para vocês aí que já está curtindo. Já peço desde já que vamos juntos fazer esse programa, compartilha aí com seus amigos, né? E aí tá aí o programa Show da Noite para animar sua noite. Esta noite está demais, você vai curtir muita música quente aqui no programa, né? No finalzinho tem os bregões aí para você curtir à vontade. Vamos juntinho, vamos trazer aqui para cantar para você, Sintonia Show. Mais um lambadão para você aqui. A mulherada treme, canta. Quem canta é Sintonia Show, de Cuiabá para todo o Brasil. É lambadão, é Sintonia Show. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. No treme, treme, canto, danço sem parar. Eu canto é um, dois, três e não pare de dançar. No treme, treme, canto e danço sem parar. Eu canto é um, dois, três, tu não pare de dançar. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. É Sintonia Show. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. Dizendo toda uma boa, cante comigo outra vez. No treme, treme, canto, danço sem parar. Eu canto é um, dois, três e não pare de dançar. No treme, treme, canto e danço sem parar. Eu canto é um, dois, três, tu não pare de dançar. A mulher...
mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo tô numa boa, cante comigo outra vez. Dizendo tô numa boa, cante comigo outra vez. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. A mulherada treme, treme, conta um, dois, três. Dizendo tô numa boa, cante comigo outra vez. Dizendo tô numa boa, cante comigo outra vez. Muito bem, tá aí, você curtiu mais um lambadão aqui, né? Bem, amigos, estamos juntinho aqui, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o esporte custodiense, né? Daqui a pouquinho tem entrevista de Manuca falando aí sobre o esporte, né? Daqui a pouquinho para você dentro da hora do esporte. Mandar um alô, um abraço aos nossos amigos que tá aí no Facebook, tá aí já curtindo o nosso programa. Alô, Márcio Gleick, lá na Várzea Grande, né? O Marcos, Márcio Gleick está na Várzea Grande e Marcos Gleick está lá em Santa Rita do Araguaia, né? Lá no Goiás. E aqui tem a nossa amiga Ninha Alves, no Barro Vermelho, está aí curtindo o nosso programa. Seja bem-vinda aqui mais uma vez, Ninha Alves, né? Ela que curtiu o programa de Seresta e hoje está curtindo o Show da Noite. E aí, mandar também um alô, um abraço, nosso amigo José Matias, que está aí ouvindo, assistindo o nosso programa. Legal, bom demais estar com vocês, né? Vamos juntinho, compartilhar aí com seus amigos, vamos trazer mais um musical aqui para esquentar a noite. É a quarta música da noite. Chico do Piseiro canta A Piranha Sentou. Eita! Não vai fazer. Estourou, papai! Tchaca, tchaca, tchá! Show, show! Isso é Chicão do Piseiro, daquele jeito. Ô piranha, maluca, vem jogando a raba pros cara que te machuca. Vai, senta, safada, na onda do lança tu flexiona tua raba. Ô novinha, tu tá loucona, não sabe mais o que fez. Quando acaba eu te conto. Calma aí, calma aí. Vou te contar o que o Toruco fez, o que a tropa fez, mulher, o que os irmãos fez, o que os amigos fez. Dentro da casa de show, dentro da casa de show. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Que a pica, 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 piranha sentou. Que a pica, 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 estourou, papai. Alô, gato preto, é mais uma que estourou. Alô, Dudu Revestimento, tamo junto, é nóis. Alô, Lucas Bateria, Marco da Pitu. Ô piranha, maluca, vem jogando a raba pros cara que te machuca. Vai, senta, safada, na onda do lança tu flexiona tá. Ô novinha, tu tá loucona, não sabe mais o que fez. Quando acaba eu te conto. Calma aí, calma aí. Vou te contar o que o Toruco fez, o que a tropa fez, mulher, o que os irmãos fez, o que os amigos fez. Dentro da casa de show, dentro da casa de show. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Pica, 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 piranha sentou. Pica, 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 piranha sentou. Vou te contar o que o Toruco fez, o que a tropa fez, mulher, o que os irmãos fez, o que os amigos fez. Dentro da casa de show, dentro da casa de show. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Só tu piru pra fora que a piranha sentou. Pica, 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 piranha sentou. Pica, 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 piranha sentou. Alô, Elton Junto, tamo junto, é nóis. Daquele jeito. Alô, Golfo Pegação, tamo junto. Alô, RD7 CD, tamo junto. Estourou. Muito bem, tá aí. Tá curtindo, tá legal, né? Vamos juntinho, meus amigos. Alô, você, tá curtindo legal aí, né? O José Matias assistindo, boa noite. É, jornalismo Zé Orlando, jornalista Zé Orlando, aqui é de Serra da Torre, lá na Serra da Torre, aqui, bem pertinho de nós, né? O nosso amigo José Matias está aí curtindo o nosso programa. Que legal, né? Bom demais estar
com vocês. O Marcos Cleito também está lá em Santa Rita, com muita alegria, muita paz no coração, vamos juntinho. Ah, você aí, tem as pessoas aí na cidade, né, também na zona rural, que falam, por que você não fala no meu nome? É porque eu falo no nome das pessoas que aparecem aqui, né? Aí tem muita gente que não aparece, né? Porque se você deixar uma curtição, se você deixar uma mensagem, alguma coisa, aí tem como falar em você, porque eu tô vendo, né? Mas vamos juntinho, então felicidade para todas as pessoas. Aqui eu não estou vendo aqui, aqui eu estou vendo também, né? E vamos levando o programa à frente. Vamos levando o programa à frente. Vamos trazer aqui, agora para você, meu amigo, minha amiga, os comerciais. Daqui a pouquinho eu volto, é rapidinho. Show da noite. Apoio Goiabadas Tambaú, a melhor goiabada do Brasil. Tambaú Alimentos. Gostoso é ser feliz. Somos a primeira no Nordeste, Tambaú Alimentos é dedicação. Fazemos o melhor pra te atender, é a melhor de toda a região. Tambaú Alimentos. Tambaú feita pra mim, feita pra tu. Tambaú vai do Nordeste ao Sul. Tambaú feita pra mim, feita pra tu. Tambaú, um gostoso é ser feliz. Show da internet de primeira qualidade é Megalink. A Megalink tem qualidade e compromisso com você. Vem pra Megalink, você vai gostar. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção. Ligue 87 981 30 49 49. Beta Mercearia, tudo em estivas e cereais. Também vende rações para animais. Ótimos preços, excelente atendimento. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção Custódia, Pernambuco. Muito bem, amigos, estamos aqui juntinho novamente. É o programa Show da Noite, animando você. Vamos trazer agora para cantar para você no Show da Noite. Agora, logo de início, né? Mas vamos antes aqui informar a hora certa. A hora certa em Custódia tem aí o apoio, deixa eu ver aqui, a hora certa aqui não. Daqui a pouquinho tem bregão para você aqui na Rádio Joanete Brasil, meu amigo, minha amiga. A hora certa tem o apoio das Goiabadas Tambaú, a melhor goiabada do Brasil. Vamos aqui, a hora certa para você, meu amigo, minha amiga. 21 horas. E 8 minutos. Aí passando 8 minutos das 9 da noite, 9 horas, 8 minutos em Custódia. Você está curtindo o programa Show da Noite. Vamos trazer aqui, sabe quem vai cantar agora para você? Meu amigo, minha amiga, alô você, né? Tá curtindo legal aí? Então vamos trazer mais um musical para você dançar, para você curtir à vontade. Vem dançar esta lambada. Quem canta é banda Os Maninhos. Agora eu vou dançar essa lambada. Vem menina que eu vou te ensinar. É a nova dança, uma parada. Eu mexo daqui, você de lá. Agora eu vou dançar essa lambada. Vem menina que eu vou te ensinar. É a nova dança, uma parada. Eu mexo daqui, você de lá. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Eu mexo daqui, você de lá. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Eu mexo daqui, você de lá. Thank you.
agora eu vou dançar essa lambada. Vem menina que eu vou te ensinar. É a nova dança, uma parada. Eu mexo daqui, você de lá. Agora eu vou dançar essa lambada. Vem menina que eu vou te ensinar. É a nova dança, uma parada. Eu mexo daqui, você de lá. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Eu mexo daqui, você de lá. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Vem dançar essa lambada. Eu mexo daqui, você de lá. Bem, tá aí, alô Antônio Jerônimo. O Antônio Jerônimo e Leninha estão lá em Patos, na Paraíba. É, curtindo sempre aí o nosso programa. Alusão aí pra você. Alô você, meu amigo, minha amiga, que tá aí sempre curtindo. Alô meu amigo Marcos Moura, meu amigo e primo Marcos Moura, tá aí curtindo o nosso programa também. Severino, Severino Góes, bem pertinho de nós aqui, na Cacimba Limpa. Boa noite, meu amigo José Orlando. Boa noite, meu amigo Severino Góes. Está aí curtindo o nosso programa, né? Que legal. Bom demais estar com vocês, meus amigos, minhas amigas. Vamos juntinho. Alô, mais uma vez aí, o Márcio Gleick, que está aí na Vaza Grande. Está na Vaza Grande já, né? O Márcio, que esteve lá na Bolívia, está agora em Vaza Grande, no Mato Grosso, né? Um alô para o meu amigo Romo, na Caixa d'Água, né? Está aí curtindo também o nosso programa. Falar em Romo, daqui a pouquinho vamos falar sobre o esporte, né, de Custódia, o campeonato custodiense que está para chegar, né? Agora vamos trazer aqui mais uma para você dançar, meu amigo, minha amiga, né? O lambadão parou agora, vem aí mais forró para você, né? Quem vai cantar agora, deixa eu ver quem vai cantar, é o Alemão do Piseiro. Alemão do Piseiro canta, pega o pato. Vai pegar o pato? Eita! Estourei! E mais um Alemão do Piseiro, papá! Também a galera do Piauí, vamos chegar! Epa! Alemão chegou! Alemão! Alemão do Piseiro! E lá em casa tem o pato, todinho pra andar, só que ele é atentado, tô pensando em matar. Lá em casa tem o pato, todinho pra andar, só que ele é atentado. Patrícia, chama na porta, menino! É moral, viu?
desse pato, rapaz. Deixaram esse pato escapar e a menina ainda ficou dançando aí, né? Olha, vamos aqui à data comemorativa. É, a data comemorativa de hoje, né? Hoje, nós estamos aí no dia 14, né? Dia 14 de agosto, né? 14º dia do ano, do mês de agosto. Do ano, nós estamos aí a 226 dias, faltando 139 dias para acabar 2023. 2024 se aproxima e junto com ele vem as eleições municipais, né? Para prefeito e vereadores, né? E a badalação está sempre na mídia aí, né? Com os novos candidatos, ninguém sabe quem é quem ainda, mas o pessoal está dando nome aos candidatos, né? Bom, hoje é Dia Nacional da Conscientização sobre... O que é que está aqui com uma mesa, né? É paternidade responsável. É conscientização sobre a paternidade responsável. Aniversário de Tenório, na Paraíba. Também aniversário das cidades de Apiaí, em São Paulo. É Barbacena, em Minas Gerais. Barra do Mendes, na Bahia, Caculé, também na Bahia, Candeias e Guanabi, também na Bahia, né? E também é aniversário de Ituberaba, Bahia, Parnaíba, no Piauí, Quixeramobim, no Ceará, e Satiro, na Bahia. Pois é. E hoje também é dia da independência lá no Paquistão, né? E você, meu amigo, que está aí aniversariando hoje, hoje também é seu dia. Parabéns, meu amigo, parabéns, minha amiga, que está aniversariando hoje. Parabéns, parabéns, parabéns para você. Feliz aniversário a todos vocês aí, né? Que beleza, nós estamos aí juntinho com o programa Show da Noite, para você curtir à vontade. Alô, você, meu amigo, minha amiga, e o nosso amigo Severino, mais uma vez pede Raquel do Arrocha, esse é apaixonado mesmo por Raquel, hein? Oferece para o senhor e todos que estiver ouvindo a Neto em Custódia. Bom, na última parte do programa a gente toca aqui, vai ver se encontra aqui Raquel, se ela não tiver na playlist, nós tocamos aqui uma bem bonita também para você aí, que está curtindo, para o nosso amigo lá de Cacimba Limpa, o Severino Góes. Vamos juntinho, né, com o programa Show da Noite, trazendo aqui mais uma para animar sua noite, né? Para você, meu amigo, para você, minha amiga, que está aí curtindo, vai curtir agora Chico Mídias cantando Pegando e Derrubando. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É desse jeito que eu gosto. O nome dele é Robin Show Gravações. Alô, meu bonitizinho, chegando. Eu vou mostrar pra você como se pega uma tarada. Se tu quiser aprender, se ligue nessa pisada. Eu vou mostrar pra você como se pega uma tarada. Se você quer aprender, se ligue nessa pisada. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É desse jeito que eu gosto. Ela que pega, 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 derruba e come logo. Pega, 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 derruba. É só pegando, derrubando e comendo logo. É desse jeito que eu gosto. Angela Rob Show, gravações. Vem, vem, vem que sai Marquinhos Pisadinho. Diferença dos paredão. Chama, rei da classe. Eu vou mostrar pra você como se pega uma tarada.
Se você quer aprender, se ligue nessa pisada. Eu vou mostrar pra você como nós pega uma tarada. Se tu quiser aprender, se ligue nessa pisada. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É desse jeito que eu gosto. Olha que pega, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É só pegando, derrubando e comendo logo. É desse jeito que eu gosto. O nome dele é Antônio Carlos. Jota aí, confecção. Alôzão pra Louro, Forrozeiro, São Gonçalo. Muito bem, tá aí, você tá curtindo mais um programa Show da Noite. Alô você, meu amigo, minha amiga. Alô Márcio Gleick, o Márcio Gleick tá aí na Vaza Grande curtindo o nosso programa. E a Rose Souza tá aqui no bairro da Pindoba curtindo também, tá? Vamos juntinho, meu amigo, minha amiga. Vai compartilhando aí com seus amigos e vamos juntos com o Showzão, Show da Noite. Para você, meu amigo, para você, minha amiga. Vamos trazer aqui o primeiro vídeo da noite. RB Souza canta para você. Dê custódia para o mundo. Isso aí, de tudo, menino. É para tocar nos paredões. Chama e chama na pressão. Viajei pra São Paulo em busca de um trabalho. Chegando lá, veja que confusão. Eu não me adaptei ao tal do metrô. É muito apartamento, é chata a estação. É tudo diferente, aqui não vou ficar. Vou pegar minhas malas e voltar pro meu lugar. Aqui só rola funk, é um tal de batidão. Vou abrir pro teu, vou voltar pro meu sertão. Que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo e botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do pó. Pegaram uma morena e arrocharam nó. Que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo e botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do pó. Pegaram uma morena e arrocharam nó. RLS Gravações, Guarani do Iguação, Bota Castilho do Sene, a derrogação, casozinho de preferência moral. Viajei pra São Paulo em busca de um trabalho. Chegando lá, veja que confusão. Eu não me adaptei à outra do metrô. É muito apartamento, é chata a estação. É tudo diferente, aqui não vou ficar. Vou pegar minhas malas e voltar pro meu lugar. Daqui só rola funk, é um tal de batidão. Não vou abrir pro teiro, eu vou voltar pro meu sertão. Que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo e botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do forró. Pegaram uma morena e arrocharam nó. Que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo e botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do forró. Pegaram uma morena e arrocharam nó. Olha que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo, botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do forró. Pegaram uma morena e arrocharam nó. Que saudade eu tô de uma vaquejada. Pegaram meu cavalo e botaram o boi na faixa. Que saudade eu tô do piseiro e do forró. Pegaram uma morena e arrocharam nó. É pra tocar nos paredão. Chama na pressão. Paredão vai, filha, chama que é sucesso. Eita, rapaz, será que isso é pinga mesmo? É demais, né? Bom, vamos juntinho aqui com o nosso programa. É o programa Show da Noite, o Show da Alegria. Alô você, meu amigo, minha amiga, tá curtindo, vai compartilhando. Vamos juntinho com o nosso programa. Vamos trazer aqui agora pra cantar pra você dançar pra valer, né? Quem canta é Fabiane Panda, Lapa de Loira Boa. Olha o sucesso novo aí, menino! Fabiane Panda! Ô, Lapa de Loira Boa! Alô, Paulo e Pisadinha de Luxo, meu parceiro Papadó! Vamos em campo!
loira, lapa de loira boa, lapa de loira, ô oh, lapa de loira boa, lapa de loira, ô oh, lapa de loira boa, tá todo mundo querendo é com a minha coroa, ô oh, lapa de loira, lapa de loira boa, lapa de loira, ô oh, lapa de loira boa, lapa de loira, ô oh, lapa de loira boa, tá todo mundo querendo é com a minha coroa. Quando ela chega só de carro importado, só no paredão ligado, deixa uma carada doida. E saia curta e de bumbum empinado, e com os cabos arrepiados só de olho na lorona. Olha o pinicado que ela tem, olha o rebolado que ela faz. Quando ela desce até embaixo, o velho não consegue subir mais. Olha o pinicado que ela tem, olha o rebolado que ela faz. Quando ela desce até embaixo, o velho não consegue subir mais. Ô, oh, lapa de loura, lapa de loura boa, lapa de loura, ô, oh, lapa de loura boa. Chega só de carro importado, som do paredão ligado, deixa a macarada doida. De saia curta e de bumbum empinado, deixa os cabos arrepiados, só de olho na lorona. Olha o pinicado que ela tem, olha o rebolado que ela faz. Quando ela desce até embaixo, o velho não consegue subir mais. Olha o rebolado que ela tem, olha o pinicado que ela faz. Quando ela desce até embaixo, o velho não consegue subir mais. Ô, lapa de loura, lapa de loura boa, lapa de loura, ô, lapa de loura boa, lapa de loira, ô, lapa de loura boa, tá todo mundo querendo é com a minha coroa. Ô, lapa de loura, lapa de loura boa, lapa de loura, ô, lapa de loura boa, lapa de loira, ô, lapa de loura boa, tá todo mundo querendo é com a minha coroa. Processo novo, família de mãe. Marido agressivo. Aí você tá curtindo o programa Show da Noite. Alô você, daqui a pouco eu vou mandar alô para mais gente, mais pessoas aqui curtindo o nosso programa. Logo após os comerciais, eu volto já já. Garra Segurança, mais segurança em sua festa, em seu evento. Contrate Garra Segurança. Ligue 87996411351 ou 87996368105. Fale com Emerson. Marfisa Avícola, tem o melhor frango abatido da cidade. Na Marfisa, você encontra ovos e linguiça de primeira qualidade e muito mais. Ligue 87999317369 ou 87996165030. Fale com Marlon ou Geilza. Mercadão Que Bom, um show de economia. Aqui você encontra os melhores produtos do mercado, os melhores preços e muito mais. Vem para o Que Bom e economize muito mais. Rua Doutor Manuel Borba, Centro de Custódia. Muito bem, amigos, estamos aqui juntinho com você, né? Mandar um alô, um abraço à turma que está curtindo. Alô você, alô Jonas da Mata, em Petrolina. Luiz Vicente, lá em Taubaté, São Paulo. Né? Lá em Taubaté, nosso amigo Luiz Vicente está aí curtindo também. Vamos juntinho, meu amigo, minha amiga, quem canta agora para você no programa Show da Noite. Mas antes, vamos aqui à hora certa.
A Hora Certa tem o apoio das Goiabadas Tambaú, a melhor goiabada do Brasil. 21 horas e 31 minutos. Pois é, passando aí 31 minutos das 9 da noite, 9 horas e 31 minutos em Custódia. E você está curtindo o show da noite. Vamos lá, Severino, vai compartilhando aí com o povão, né? Então vamos trazer agora para cantar para você mais música de forró, piseiro, lambada e o que você quiser, né? Agora quem canta é Kelo dos Teclados. Alô, Ziguinho Produções. Alô, galera da Bahia. Vamos lá. E vai tocar no paredão e também no cabaré, no meio da cachorrada, arrodeado de mulher. E vai tocar no paredão, também no cabaré, no meio da cachorrada, rodeado de mulher. É dois pra lá, dois pra cá, senhor. E rebolando, olha o aviãozinho. Sigo, tchau, direito, senhor. E vai tocar no paredão, também no cabaré, no meio da cachorrada, arrodeado de mulher. E vai tocar no paredão, também no cabaré, no meio da cachorrada, arrodeado de mulher. Vai, São Bonito. Encaixou a primeira e você vai vindo de ré. Engato a primeira e você vai vindo de ré. Engato a primeira e você vai vindo de ré. Engato a primeira e você vai vindo de ré. Vem! Bora Reinaldo Bagaceira! Bora Chiquinho Produções! Tá bom da Bahia! Vai tocar no paredão, também no cabaré, no meio da cachorrada, arrodeado de mulher. A sua rádio. E vai tocar no paredão, e também no cabaré, no meio da cachorrada, arrodeado de mulher. Show da noite. Engato a primeira e você vai vindo de ré. Engato a primeira e você vai vindo de ré. Eu engato a primeira e você vai vindo de ré. Eu engato a primeira e você vai vindo de ré. Você tá curtindo o que é o ao vivo? O direito ser claro. Simbora! Eita, mastigado e gostoso! Muito bem, tá aí, tá dançando pra valer, né? Manda um alô, um abraço ao nosso amigo Vander Amaral, que tá aí curtindo em São Paulo, né? Que beleza, tem aqui muita gente curtindo aí, né, no Facebook. Alô, doutor Jânio Queiroz, lá no Maranhão, doutor Jânio, que é um dos melhores advogados do Nordeste, né? Tá aí curtindo também sempre o nosso programa. Vamos aqui em frente, trazendo muito mais emoção para você, meu amigo, minha amiga. Quem vem aí para cantar para você agora? É, o tempo não para e a gente tem que continuar, né? Quem canta é Tezinho, Tezinho, Tezinho dos Teclados. Aí que loucura! Aí que loucura você é. A música do Beto Barbosa, né? Vamos lá. Eita! Essa é mais ou menos assim pra galera, galera. Você é, que gostoso você faz. Seus carinhos
misterioso. E teu abraço me satisfaz, bate forte a emoção dentro do meu coração. Com nós dois não vai e vem, jamega, liga, neném. Ai, que loucura você é, que gostoso você faz. Teus carinhos me seduz, e teu abraço me satisfaz, bate forte a emoção dentro do meu coração. Com nós dois não vai e vem, jamega, liga, neném. É gostoso demais. É que esse me excita. Meu amor, quero mais. É que esse me excita. É gostoso demais. É que esse me excita. Meu amor, quero mais. Vem com a baby, está claro. Você curtir legal. Alô você, meu amigo, minha amiga Wander Amaral, tá aí curtindo pra valer, né? Alô também Jéssica Maiara, curtindo o nosso programa também, né? Vamos aí juntinho, compartilha aí com seus amigos, levando o show da noite pra longe, né? Bom, vamos aqui falar agora sobre o esporte, o futebol, né? Vamos falar aqui sobre o futebol que vem aí, o Campeonato Custodiense de Futebol 2023. Estádio Carneirinho quase pronto para esta competição. No próximo programa vou trazer as imagens do Estádio Carneirinho e também os primeiros jogos do Campeonato Custodiense. Hoje eu só tenho para trazer aqui para vocês a entrevista de Manuca, o prefeito Manuca, falando sobre o futebol custodiense. Veja aí. Primeiro eu quero perguntar aqui a Manuca como anda a obra do Estádio Carneirinho. A obra já está em fase avançada, o campo já está apto a receber o futebol, só falta só a compactação da grama, acho que a gente essa semana vai fazer. Tá apto, a iluminação aí, fase final de licitação para começar a montagem da iluminação, como também a reforma ali dos vestiários, construção de novos banheiros, para a torcida também, algumas readaptações que nós vamos fazer, tanto nas arquibancadas como nos alambrados, em várias áreas ali, campo de reservas, áreas ali que a gente vai modificar ali. E entregar mais tardar em 90 dias ali a todos os esportistas do Custódio, principalmente ao futebolista, né? Vai lá dia 11, toda a população do Custódio é convidada, a abertura do Campeonato Custodiense 2023, vai ser a Copa Del Codenox, para que a gente possa dar um novo pontapé, nós vamos fazer história
desse campeonato, não só o valor de premiação, R$18 mil, mas para todos os times de custódia. A gente vai fazer investimento, entrega de padrão, entrega de bola. A gente vai dar oportunidade a todos, principalmente até pela quantidade que a gente já viu aqui reunido, 22 equipes aqui aptas, e com certeza será o maior campeonato da nossa cidade. Olha, assim como muita gente está falando por aí, que você já é o prefeito da história de Custódia, o melhor prefeito de todos os tempos. Aí já tem gente falando por aí que vai ser o melhor campeonato de todos os tempos também. Bem, Zé, a gente está fazendo, como eu disse aqui na reunião, a gente está fazendo o padrão do governo é construindo com amor. A gente só faz bem feito, a gente quer fazer por fazer, a gente tanto que vem evoluindo isso aí, mas o que a gente vem fazendo nas escolas, nos PSF, nas praças que a gente vem reformando, construindo, em todas as áreas o que a gente vem fazendo, transporte TFD aí, transporte universitário, tudo que a gente vem fazendo vem mantendo um padrão, que é a melhor forma possível da gente entregar à população a melhor, não só a melhor obra, mas o melhor projeto em qualquer área que seja. E isso não é só no campeonato que a gente vai fazer, mas como a gente vai vir fazendo nas quadras, né, nas quadras esportivas, que a gente vem entregando aí às comunidades, às escolas, como a gente vem fazendo o campeonato de X1, a gente vai fazer o campeonato de futsal, como a gente vai começar agora o de futebol de campo, a gente vai fazer em todas as áreas, mas a gente tem que começar por alguma parte, não quer dizer que vamos fazer todos ao mesmo tempo, e todos no tempo hábil. A gente tem previsão aí de, no mais tardar aí até novembro, entregar aí o Parque Dona Anitta. No Parque Dona Anitta também nós vamos fazer ali o futebol de areia, o vôlei de areia, que lá vai ter uma quadra para isso. A gente vai na pista de skate ali, a gente vai incentivar os jovens também a participar lá na pista de skate, a se divertir. E mais na frente, quem sabe, um campeonato aí de skate. Mas vem aí em setembro aí, o maior investimento em esportes na nossa cidade. Vem aí. Demorou um pouco, mas chegou, né? Tudo tem seu tempo. A gente, enquanto está vindo em outras áreas, aumentando. Hoje a nossa saúde é padrão, de melhor qualidade do estado. Tanto que fomos dar palestra, fomos passar nossas experiências em vacinação em Minas Gerais. Nossa educação é a melhor de Pernambuco, que é o melhor estado do Brasil. Então, esses padrões que a gente vem atingindo, agora é manter, que é muito mais fácil, mas uma responsabilidade ainda maior. Mas esse padrão que a gente quer seguir agora também na área esporte, na área de esporte, principalmente naqueles esportes, claro, que tem uma maior viabilidade, que é o futebol, o futsal. A gente quer manter esse padrão e colher bons frutos aí. Como eu disse aqui na reunião, eu não quero simplesmente fazer campeões. Eu quero fazer cidadãos. Cidadãos que estejam cada vez mais integrados na sociedade e cada vez mais tenham oportunidade na nossa cidade. Uma coisa que me chamou a atenção durante a reunião aqui é que você disse que vão criar aí a Liga de Esporte, né, Agui Custódia? Isso é muito importante para levar o esporte mais avante. A gente levar o esporte aí para a Copa do Interior e quem sabe futuramente como no Campeonato Pernambucano. Quem sabe não, já é nossa luta, nosso objetivo hoje é criar uma seleção de custódia, né? Do Sub-18 aí, a gente já está feito, já estamos plantando ali as sementes para, claro, colher os frutos aí no espaço ou curto ou longo, a gente não tem um tempo previsão, mas a nosso proposta aí é escrever custódia no Campeonato Pernambucano e nós vamos brigar aí com unhas e dentes, não vai faltar investimento da Prefeitura Municipal de Custódia e nem a boa vontade do prefeito Manu. Valeu, Manu. Obrigado. Muito bem, amigos, está aí o que o prefeito falou, né, sobre o nosso esporte, realmente está melhorando muito, né, o estádio Carneirinho está uma beleza. No próximo programa eu vou mostrar aqui para vocês como está ficando o estádio Carneirinho, que nunca teve o que está tendo agora, né? Realmente show de bola. Olha, deixa eu ver aqui, vamos aqui mandar um alô, um abraço, falamos sobre o esporte, né? E aí daqui a pouquinho tem isso aqui, ó, para você curtir, só apaixonadas, pregão para você curtir. Alô, meu amigo, minha amiga, tá aí curtindo Marcos Moura, nosso primo, né? Meu primo Marcos Moura tá aí curtindo o nosso programa também aqui. Geneilda Maria tá curtindo o nosso programa. Boa noite, Geneilda, tudo de bom para você e sua família, né? Vamos juntinho, vamos trazer aqui mais música para você curtir, para você dançar. Vem aí para cantar para vocês, Playboys da Pisadinha. Só quero uma pisadinha, você também quer, né? Vamos lá, vai dançando. E rapaz, é mais uma fuleiragem pra estourar os paredões.
Rocha, samba, reggae, toca tudo que quiser. Quando abro o paredão, a gente toca até axé. Toca rocha, samba, reggae, toca tudo que quiser. Quando abro o paredão, a gente toca até axé. Mas tem sempre uma gatinha pra pedir a pisadinha. Ai, só quero a pisadinha, só quero a pisadinha. Eu acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Só quero a pisadinha, só quero a pisadinha. Eu acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Eu só quero a pisadinha, só gosto da pisadinha. Acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. A gente toca até axé, toca rocha, samba, reggae, toca tudo que quiser. Eu abro o paredão e a gente meta até axé, mas tem sempre uma novinha pra pedir a pisadinha. Ai, só quero a pisadinha, só quero a pisadinha. Eu acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Só quero a pisadinha, só quero a pisadinha. Eu me acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Só quero a pisadinha, só quero a pisadinha. Eu me acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Só quero a pisadinha, só gosto da pisadinha. Eu me acabo de dançar quando eu escuto a pisadinha. Muito bem, um abraço aqui ao meu amigo Maurício Rezende, né? Maurício Rezende, que também é cantor, né? Ele que mora lá no bairro da Rodoviária. Um grande abraço para você, Maurício, tudo de bom, né? Maurício Rezende, alô você! Fica aí ligadinho e compartilhe também com seus amigos, né? Pessoal da Serra da Torre está recurtindo também. Eita, olha o Cinto Lamarão entrando na jogada também aí, né? Alô, meu amigo Chagas de Quitimbu, pessoal de Quitimbu também. Nosso amigo Severino Góes, aqui da Cacimba Limpa, bem pertinho de nós, né? Pessoal, sempre ligadinho. Ei, alô, Sônia, lá em Brasília, está curtindo o nosso programa também. Nosso amigo Diego Augusto está curtindo o programa Show da Noite. Vamos juntinho, vamos trazer mais música para você cantar, não, para você dançar, né? Para você dançar. Quem está curtindo aqui também, deixa eu ver aqui, rapaz, quem está curtindo aqui também, acho que é em Manaus, né? Que ela mora, deixa eu ver aqui se é, né? É Maria José Arruda, boa noite, grande custodiense. Acho que ela está morando em Manaus, é isso mesmo. Boa noite, manda aí um alô para José Aldo e José Mário em Manaus. Aí o pessoal de Manaus assistindo. Falar em Manaus, eu tenho dois primos aí em Manaus e também um tio, né? Chamado aí José Mariano, Juscelino, que é da Igreja Evangélica aí, lá. Né? Bom, então vamos aí curtindo, meu amigo, minha amiga, alô você, tá curtindo, tá legal, né? Então vamos trazer aqui pra cantar pra você, meu amigo, minha amiga, F dos Teclados, canta, conheço o cheiro do meu amor. Vai dançando! Vai! Conheço teu cheiro, quem é o meu amor? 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 O agitão do forró. Então saímos pela rua naquela noite escura. O cheiro dela de luz ficando em ternura. Como sabia que era eu, ela me perguntou. Eu disse, meu bem, conheço meu ser, quem é o meu amor? Conheço pelo cheiro, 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 quem é o meu amor?
Conheço pelo cheiro quem é o meu amor. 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 Então saímos pela rua naquela noite escura. O cheiro dela tinha luz, engano e ternura. Como sabia que era eu, ela me perguntou. Eu disse, meu bem, conheço pelo cheiro quem é o meu amor. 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 Com arte tão forte, não é moleza, não. Bem, tá aí, você tá curtindo mais um programa Show da Noite. Alô você, meu amigo, minha amiga. Olha, eu quero dizer a você, meu amigo, minha amiga, que está aí sempre curtindo o nosso programa, que nós temos aqui o portal Custódia News. Você acessa www.custodianews.com. É só acessar que eu tenho certeza que você vai gostar. Notícias locais, notícias nacionais e internacionais, né? Agora vamos juntinho aqui com o nosso programa, trazendo mais um musical para você curtir legal onde você estiver. Alô Maurílio, Maurílio Lins está aí curtindo o nosso programa, né? Alô Leninha, Leninha lá em Patos na Paraíba, e também Antônio Jerônimo, né? Lá em Patos na Paraíba. Falar em Paraíba, também um alô, um abraço ao nosso amigo Cícero do Coco, tá curtindo o nosso programa. Alô, Romo, o Romo tá aqui na Caixa d'Água, aqui perto da Pindoba, né? Não, na Caixa d'Água não fica muito perto da Pindoba, não, fica bem pra cá, né? Então aqui por trás ali do hotel Macambira, tá? Fica ali o nosso amigo Romo, que mora por ali, tá? Um abração pra você, Romo, e toda a família. Agora vamos trazer aqui para você, meu amigo, para você, minha amiga, mais um musical. Esse é o terceiro bloco, né? Tá maior um pouco, coloquei mais músicas aqui para você curtir legal. Quem canta agora, vamos trazer uma música diferente aqui para você curtir e bem curtida, né? Essa aqui realmente fez muito sucesso, Porto Seguro. Quem canta é Forró Brega Neném. Esse é o mais novo Forró Brega do Brasil. Simbora, Campina Grande, vem dançar. Esse é o Forró Brega do Nando Neném. Valeu, meu patrão, Valdson Rações. Galera do Flango com Sabor. Vem comigo. Foi devagarinho, vem de mansinho. Meu coração revirou o céu. Em tantas nuvens quentes, fiquei sozinho. Pensando em que me joguei no mar. Vem me dar amor, vem me dar calor. Tô aqui esperando você chegar. Quero me envolver nessa tua dança e na lua mansa te namora. Vem, Campina Grande, se apaixona, se apaixona. Que dão saudade dessa cidade, Porto Seguro. Ainda me lembro de você. Oh, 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 oh. Que mexe mais, que mexe amor. Seguro na sua cintura, eu. Que mexe mais, que mexe amor. Lembranças que dão saudade dessa cidade.
forró brega do Nanda Nenê. Em nome de Tássio Produções. Fala meu patrão Thiago Lago, galera de Caruaru, do Forró Society. Meu prefeito Chiquinho de Serrinha dos Pintos, do Rio Grande do Norte, tá com nós. A sua noite mais gostosa. Meu coração revirou no céu. Entre as nuvens quentes fiquei sozinho, pensando em ti me joguei no mar. Vem me dar amor, vem me dar calor, tô aqui esperando você chegar. Nessa tua dança e na lua mansa te namorar. Dança Campina Grande, vem, vem, vem. Oh, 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 oh. Que mexe mais, que mexe amor. Seguro na sua cintura. Que mexe mais, que mexe amor. Lembranças que dão saudades dessa cidade, Porto Seguro. Ainda me lembro de você. Da cidade Porto Seguro, ainda me lembro de você. É o ouro, é o ouro, é o ouro, vem, vem, vem. O ouro, com mana de tesouro. Vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar. Olha aí, olha o ouro, com mana de tesouro. Vem na pedra do mar, na pedra do mar, na pedra do mar. Olha aí, olha o aí, né? Muita música boa nesta noite para você curtir aqui. Daqui a pouquinho tem a Hora do Bregão, é daqui a pouquinho, hein? Depois desse bloco. Mais uma nesse bloco vamos trazer agora para cantar para você, meu amigo, minha amiga. Mas antes quero dizer aqui que você tem Rádio Jonete Brasil, 24 horas no ar, é só você acessar www.radionetebrasil.com.br. E agora, quem vem para cantar para você é o Gordinho da Pisadinha. Gordinho da Pisadinha canta no Passo da Pisadinha. Vamos lá, vamos juntinho. Vai dançando. A pisadinha continua. Eita, nega, velha doida. Bora, minha morena. Bora, minha morinha. Vamos dançar no Passo da Pisadinha. Show. Eu disse queda morena e queda lourinha, venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse queda morena, queda lourinha, vamos dançando no passo da pisadinha. Eu disse queda morena, queda lourinha, vamos dançando no passo da pisadinha. Queda morena, queda lourinha, venha dançando no passo da pisadinha. É na pisada, pisada do moleque. Venha dançando pra quebrar com as piriguetas. É na pisada, pisada do moleque. Venha dançando pra quebrar com as piriguetas. Eu disse quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse quebra minha morena, eu disse quebra minha lourinha. Até o chão no passo da pisadinha. Quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo. Show, vai! É a pisadinha. É show. É o gordinho. E o bonelzinho dos teclados. Música.
quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. É na pisada, é na pisada, é na pisada do moleque. Venha dançando pra quebrar com os piriguetes. É na pisada, é na pisada, é na pisada do moleque. Venha dançando pra quebrar com os piriguetes. E quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Eu disse quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Quebra morena, quebra lourinha. Venha dançando no passo da pisadinha. Ô, nega, é a boa. É a pisadinha. É show. Quebra, minha morena. E quebra, minha lourinha. Vai! Nós já podemos, ia, ia.
quebrado com Siqueirinha Júnior, de custódia para todo o Brasil. Alô você, meu amigo, minha amiga, tá aí curtindo, muita gente boa ainda curtindo na live, nosso amigo Marcos Moura, também o Vander Amaral lá em São Paulo. Alô Luiz Américo em Brasília, meu amigo Luiz Américo, tudo de bom para você, dá um abraço para você aí que tá aí em Brasília, sempre curtindo também os nossos programas. Vamos aqui em frente. Alô também, Domingo Sávio em Brasília, tem também aí o Savânio, o Manuel, né? É, o Sandro também em Brasília, todos aí em Brasília sempre curtem o nosso programa. O José Pinheiro, popular Neguinho, também está sempre curtindo, né? E agora, alô, na Paraíba tem aqui o nosso amigo, a nossa amiga Leninha também, o Antônio Jerônimo, né? Está sempre ligado aí na nossa programação. Agora vamos trazer aqui os comerciais rapidinho para vermos aí com o último bloco da noite, né? Só bregão para você curtir. São três bregas para você curtir no final do programa, né? E agora vamos trazer aqui rapidinho os comerciais. Nem Farma, a farmácia mais popular da cidade, sempre cuidando bem de sua saúde. Ligue 879-9938-6094, Praça Padre Leão, Centro Custódia, Pernambuco. Agropaz, floricultura e paisagismo é com Agropaz, Rua Joaquim Tenório, próximo ao MT, Centro de Custódia. Ligue 87-999-500575. Rossi Motos, vendas de peças e acessórios, no atacado e no varejo, oficina, retífica e alinhamento de rodas, localizado na Avenida Gerson Gonçalves de Lima, 1103, BR-232, Custódia, Pernambuco. Ligue 87999-488811. Muito bem, amigos, vamos em frente com o programa Show da Noite, né? Aí curtindo aí, deixa eu ver quem tá curtindo mais aqui. É o Cícero Barbosa, tá aí assistindo também o nosso programa, a nossa live, né? Valeu, Cícero. Vamos aí juntinho, vamos trazer a primeira ruedeira da noite, né? Essa é para você ruer. Começa a hora do pregão aqui na Junete Brasil, em que você vai curtir. Quem canta esta música que realmente foi muito sucesso, né? Sucesso aí numa novela, não tô lembrado o nome, mas o nome da música é Mordida da Maçã. Quem canta é Orlando Ribeiro. Orlando Monteiro, o seresteiro apaixonado. Eu queria me esconder um dia desses, num cantinho dos seus olhos, só pra ser uma lágrima rolando no seu rosto, pra molhar o seu sorriso ao me ver. Eu queria revirar seu pensamento, pra fazer seu corpo desejar o meu. Ser a força que de amor te deixa doida, pra te ouvir pedir que eu seja sempre seu. Quero ser o vento forte em seus cabelos, a saudade apertando o coração. Quero ser o pensamento mais ardente em sua boca, o retoque do batom. Se for noite de calor, eu faço chuva pra molhar seu corpo quente, horas só e pra 10 mim. Minutos. Nessa hora te ilumino de estrelas, viro flores e perfumo seu jardim. Quero ser um arrepio no seu corpo todo, a mordida na maçã que não se esquece o gosto. Um beijo que te deixa tonta e que te molha a boca. Quero ser aquela coisa que te deixa louca.
Vamos aí juntinho, meu amigo, minha amiga, não desista, compartilha aí com seus amigos, ajude aí o programa chegar mais longe, tá? Eu quero aqui a sua participação, é muito importante para nós, não só para nós, mas também para você, para nós, né? Para nós todos, tá? Porque aí você está no programa Show da Noite. Vamos aí juntinho, vamos trazer aqui para cantar Penúltima da Noite, Sebastião. É o Sebastião Ferreira que canta Carta Sobre a Mesa. Essa música vai para o nosso amigo lá de Cacimba Limpa, né? Ele pediu Raquel do Arrocha, mas a Raquel não está aqui agora, né? A Raquel ficou no Momento da Seresta, que é sábado. Sábado tem Momento da Seresta, o seu programa mais romântico do sertão pernambucano. Vamos aí, quem canta é Sebastião Ferreira Silva, Carta Sobre a Mesa, uma das mais belas músicas do Amado Batista. E morrer em paz. A nossa estrada era tão larga, já não existe mais. Você era a vida, a esposa e amiga, a minha namorada. E você era na cama, minha prenda e dama, antes daquela carta que você me escreveu, deixou sobre a mesa e desapareceu. Que você me escreveu, deixou sobre a mesa e desapareceu. Dizia tal carta que você não me amava e tinha que partir. Ia embora com outro e eu morrendo aos poucos para você não ir. Perdi toda a calma, procurei em minha alma algo pra me esquecer. Fiquei na loucura, andei noites escuras procurando por você. Mas foi tudo em vão, e o meu coração sofrendo por você. Mas foi tudo em vão, e o meu coração sofrendo por você. Já faz alguns anos, e talvez por engano, você quer voltar. Não tens meu perdão, mas o meu coração pede pra você ficar. Não vou resistir, não quero insistir, mas tenho que esquecer. Esqueça meu drama, volte à nossa cama e venha me aquecer. E não vai mais embora, você for alguém chora, esse alguém sou eu. E não vá mais embora, se você for alguém chora, esse alguém sou eu. E não vai mais embora, se você for alguém chora, e esse alguém sou eu. E não vá mais embora, se você for alguém chora, e esse alguém sou eu. Muito bem, tá aí, você tá curtindo mais um programa Show da Noite. É, estamos aqui chegando no finalzinho do programa, né?
Fico muito grato a todos vocês aí que participaram, né? Vocês que estão aí junto comigo, compartilhando. Que bom, né? Meu obrigado a todos vocês, né? É, alô você, meu amigo, minha amiga. Alô, Carlos Batata, lá em Brasília. Também Carlos Batata curtindo o nosso programa. Muito bom saber que você está aí curtindo o grande Carlos Batata em Brasília, né? Bom, então, é, vamos aqui juntinho. Quem curte também sempre o nosso programa é o cantor Diego Valadares, lá de Brasília, né? Ele que sempre participa aí dos programas do Edelson Moura, né? Que beleza. Agora, vamos aqui trazer a última da noite. Quem canta é Edmara Fontenelles, né? Edmara Fontenelles canta a última música da noite. É um bregão pra você curtir. E Roberto Miranda. A cada dia que se passa, mais distante, um rosto tão bonito se perdeu na indiferença. É pena que esse amor não teve consciência dos sonhos que sonhamos em segredos. Ô, Márcia! Vá com Deus. O amor é destaque. Mais gostosa. Sorri por mim, amor meu.
Muito bem, amigos, chegamos ao finalzinho do programa, né? Foi bom demais estar com todos vocês. Espero que vocês estejam mais uma vez no Show da Noite na quinta-feira. Na quinta não, sexta-feira. Sexta-feira tem Show da Noite novamente a partir das 20 horas e 30 minutos, né? Muito grato pela atenção. Também aqui o nosso amigo Esdras Inácio, que entrou aqui, né, no programa Show da Noite. Parabéns aí a todos vocês aí que estão curtindo o nosso programa, né? Muito grato pela atenção, muito obrigado, né? Então, muito obrigado a todos vocês, né, que estiveram comigo até agora. Valeu, meus amigos, é isso aí, né? O nosso amigo Cícero Barbosa, lá em Goiânia, curtindo o nosso programa também, né? Muito obrigado a todos vocês aí, meus amigos, minhas amigas. Lembrando que nós temos também aqui o Momento da Seresta, que é considerado aí o programa mais romântico do sábado à noite. É o seu sábado à noite mais diferente, é com o Momento da Seresta. Pois é, Show da Noite volta sexta-feira a partir das 20 horas e 30 minutos. Muito grato pela atenção de todos. Até a próxima, se Deus quiser. Deus abençoe vocês e a família de vocês. Valeu!